chegar aqui no aeroporto de Montes Claros e daqui a gente vai partir com nossa base para explorar as grutas aqui de Minas Gerais, começar, né? Bom dia, pessoal, estamos aqui em Itacarambi, que fica perto do Parque Nacional do Peruaçu. Daqui a pouco a gente vai fazer a trilha, mas antes eu vou mostrar um pouquinho para vocês da pousada Camaleão, que é a pousada que a gente está hospedado aqui na cidade, bem gostosa e tem uma vista incrível para o Rio São Francisco. Até acordei cedinho para fotografar o nascer do sol por lá. Então, a gente oferece passeios no Parque Nacional Cavernas do Peruaçu, além de outros roteiros também no entorno do parque, né? Uhum. A gente desenvolve esses roteiros junto com algumas comunidades do entorno do parque. Ah, legal. Trabalha em parceria com outras instituições, várias outras instituições, né? Para poder desenvolver melhor esses roteiros como produtos turísticos. Entre esses parceiros a gente tem Sebrae, o Circuito Turístico Velho Chico, as prefeituras municipais, o Instituto Rosa Sertão, que atua no contexto do Mosaico Sertão Veredas Peruaçu, né? E a trilha de hoje vai ser puxada? Hoje vai ser um pouco puxada, vocês vão pegar a mais puxada, mas vai valer a pena, porque é o roteiro cartão postal do Parque Nacional. Maravilha, vamos lá então. O parque, ele começou esse processo, a gente fala que é um processo de abertura, né? Uhum. Em 2014, com a conclusão das obras de infraestrutura das trilhas. Encerrou essa parte de passarela, ponte, e aí a gente conseguiu abrir o parque à visitação de uma forma mais ordenada. A gente percorreu um trechinho aqui de mais ou menos uma hora de carro, um trechão, na verdade. Então, daqui a gente segue agora para a Gruta do Janelão, né? Uhum. São aproximadamente, em média, 4 horas, 4 horas e meia de caminhada, ida e volta. Trechos mais íngremes, né? De subida e descida. A gente vai fazer umas 3 travessias do rio por pontes do rio Peruaçu até a Perna da Bailarina, onde tem uma prainha, e até o Buraco dos Macacos, onde está a Perna da Bailarina, que é considerada a maior estalactite do mundo. Foi um grupo histórico, foram pessoas de um determinado período que passaram por aqui. A gente vai chegar ali na base do rio e vamos lá, o lugar é absolutamente impressionante. Aqui em cima da gente, a gente tem algumas formações, são chamadas de cogumelos vermelhos. Conforme a água escorre das rochas, vai formando esses desenhos incríveis, assim. Lá em cima tem a Perna da Bailarina, são 28 metros de comprimento. Então a gente está aqui na Lapa dos Desenhos. Lapa dos Desenhos é um dos sítios arqueológicos do Parque Nacional Cavernas do Peruaçu, que tem uma característica bem particular. Uma das maiores concentrações de figuras de animais. Animais e instrumentos de caça e pesca. E tal, e assim, tem várias técnicas utilizadas nesses registros aqui dessa arte rupestre desse sítio.